Sétimo chakra, chakra da coroa, cor violeta, nota musical si. Locação, coroa, no alto da cabeça. Função, consciência universal, unicidade. Efeitos da cor, estimula a natureza espiritual e a intuição. Eleva a inspiração, expande a compreensão divina. Problemas tratados. Distúrbios mentais, neuroses, neuralgia, concussões, cólicas, tumores, problemas no couro cabeludo.